Se eu tenho 28 de vida pública, 3,5 de presidente, pegue meus furos, pô. Pegue minha vida parlamentar. Já reviraram minha vida ao avesso. Não tem nada. Não vão achar porque não tem nada. Eu me preservo, sempre preservei. Falo tanto em cartão corporativo. São 3 cartões, 2 para despesas variadas, que eu não boto a mão nisso. Como é que eu vou tomar conta de viagens com sem segurança, né, pelo mundo, né? E um particular meu, eu nunca saquei um centavo. O particular não saca. Nunca, eu podia sacar 17 mil por mês e comprar tubaína. Eu nunca saquei, para evitar problema. Mas isso, esse seu está aberto? Ou também tá aberto. Está aberto? A Folha de São Paulo diz. Foi lá. Acusou que o meu ajudante de ordem tinha despesas da minha esposa, mas não falou o montante. A despesa suspeita. Fala o montante, pô. Quanto é? Em média, 12 mil por mês. Entra despesa do quê? Colégio da criança, quando tinha no passado. É uma pessoa que ela paga lá, manicure, pedigree, coisa de mulher, que ela, 12, até que gasta pouco. 12 mil por mês, tá? E também entra condomínio de imóvel no Rio de Janeiro, etc. E tudo isso é. Não, é mas pra que isso, acontece? Quando foi, é pra isso. Quando mesmo foi divulgado, porque foi. Porque o ministro Alexandre Moraes fez a quebra telemática do telefone me ajudando de ordem, em cima da questão de fake news. Tá? Ele estava procurando o quê? Em cima de fake news, estava procurando qualquer coisa. Eu tinha alguma coisa esquisita, né? alguma coisa anormal, tá, com o ajudante de ordem. Uma covardia, porque tem informações reservadas, confidenciais, trocadas entre eu e meu ajudante de ordem, que é o cara que eu tenho confiança absoluta nele, para minhas ações aqui. São pessoas, são 4 oficiais, né? um de cada força, 2 do exército, que tratam com discrição essas questões minhas. Ele quebrou, e daí viu a troca de mensagem dele com a minha esposa, dele comigo, e quebrando o sigilo, e viu que tinha despesa de 3 mil da minha esposa em algum lugar, 2 mil não sei aonde, 80 não sei aonde, despesa normal. E ele vazou isso, o que que a imprensa divulgou? Despesas atípicas. Dá a entender que ela está recebendo uma fortuna ali no seu contra-cheque. Mas tudo isso, então, é normal, e nos outros governos também havia esses gastos? Não, os 3 cartões em outros governos todos tiveram. O quê? E tem o cartão particular. Essa São despesa, 3 cartões? É um... Não, essa despesa, o que acontece? Eles achavam, divulgando isso, que ia ter essa despesa de manicure, etc., pago com o dinheiro do cartão corporativo particular meu. E como nunca saquei um centavo, não podia acusar de o cartão corporativo pagar essa despesa. Entendi. Assunto encerrado. Agora fica o desgaste. Mentira. A imprensa vira mexe, potencializa, requenta esse tipo de matéria para te desgastar. E a questão dos imóveis. Pega, eu tenho mais 5 irmãos, tenho 10 irmãos, tem 2 que são separados. Agora desses imóveis, imóveis. 51, quantos são? São 50 e poucos imóveis. Não interessa, que seja 1 milhão de imóveis. Tá, mas qual é a questão? Qual é a questão? Faz a matéria. Que é do dinheiro vivo, né? De sem dinheiro vivo. Se você pega em qualquer registro, certidão, está escrito moeda corrente. Maldosamente falaram o quê? Dinheiro vivo. Se você pegar, se isso aqui for teu. Mas você vai ver lá. É quando vai escritura, foi pago com cheque tal, isso, ou isso, dinheiro isso. Vivo. Não, não. Moeda corrente. Pode ser DOC. Pode ser até dinheiro vivo. Mas o que interessa? Primeiro, está no imposto de renda? Tá. Bem, os meus estão. Dos meus parentes? Acredito que sim. Mas não tem esse cuidado. Eu já tive minha vida imobiliário investigado em 2017. Não, imagino que sim, né? Tá, foi. Porque o Procurador-Geral da República, era o Rodrigo Janot, ele deu um despacho que não tinha mínimos indícios para começar uma investigação sobre 2 imóveis meus como tendo comprado de forma irregular. E não vai falar que eu era amigo do Janot, não tinha nenhuma amizade com ele. E eu sempre fui um cara avisado. Mas o que pega é o lance, então. O que pega é o seguinte, é o dinheiro vivo, é o lance de espécie. Não foi dinheiro vivo, não, eu tenho então, certeza. Mas o que estão pegando é nesse ponto. Mas leva para o lado, como se tivesse eu uma fábrica de dinheiro em algum lugar e mandasse para lá. Diz que é uma coisa, governo Fernando Henrique Cardoso, você só pode arranjar dinheiro por fora se você tiver cargo no governo. Nunca tive um cargo em governo nenhum. Governo Fernando Henrique Cardoso. Não vivi... nenhum clima de harmonia com o FHC. Nunca pedi nenhum cargo para ele, nem sei se ele daria se tivesse pedido. Não tem nenhum cargo, a imprensa nunca levantou um cargo, indicação minha. Daí veio o Lula, sem comentário. Do que de... Jamais eu ia ter um cargo vendo Lula.
também com Dilma. O Temer já era pré-candidato. Da onde saiu o dinheiro para comprar 50 e poucos imóveis? Pelo menos um indício. Agora, esses parentes meus, peraí, você quer dizer que meus 5 irmãos são todos vagabundos? É, um ex-cunhado meu, separado da minha irmã, ele tem umas 30 lojas de material de construção e móveis no Vale do Ribeira. Ah, o marido dos móveis foi comprado por ele. O que eu tenho a ver com isso? É, eu pegar, eu não te conheço. Mas se você tiver mais 5 irmãos por aí, você pode ter um irmão bem de vida, ou dois. É justo eu botar na tua conta os imóveis que eles compraram? E outra, imóveis comprados ao longo de 32 anos, desde 1990. O meu primeiro imóvel eu comprei em 90, no Rio de Janeiro. Então ali já entrou com uma suspeição. Em 90 eu era vereador do Rio de Janeiro. Tá? Então os caras te acusam que se exploda e bota dinheiro vivo. Então, e você tem que ficar explicando a vida toda. Mas é isso que eu tô falando. E aí, se for considerado fake news, mas não falo nesse caso, mas qualquer um. E aí, depois da eleição, isso afeta o resultado da eleição. O que que se faz, então? Ah, você não pode fazer mais nada, não, já foi, fazer, passou. Né? Essa é a questão de imóveis, o ministro do Supremo Tribunal Federal, que foi pedindo investigação, ele arquivou.